eventos como esse são muito importantes. Um que a gente faz muita conexão. E fazendo conexão a gente aprende, ainda mais com cases reais. E eles sempre vão trazer muitos insumos para a gente poder pôr na prática depois. Essa está sendo uma experiência muito boa, de poder ter as trocas com outras famílias, conhecer as histórias, entender que os problemas são todos muito parecidos e é muito rico poder passar mais tempo do que só o dia do evento e aproveitar as visitas, toda a confraternização que a gente fez. E além da troca, criam-se amizades e laços, que é muito legal. Com certeza eu volto ano que vem. E estamos incentivando que tenham em outros lugares também, porque foi muito rico ter o pessoal de outros estados. Participar desse momento aqui com a Ancha, nos reunindo, no encontro de famílias, foi muito, muito enriquecedor. Fora que vocês também deixaram de parabéns pelas escolhas dos palestrantes, das pessoas que vieram contribuir e falar dos seus cases. Foi muito bom. Eu sou a Isadora, filha da Helena, estou nesse processo sucessório. Assim que eu vi esse encontro de famílias, eu achei incrível. Eu já chamei minha mãe e falei assim, mãe, vamos, eu adoro Anshan, gente, de Goiânia, é muito participativo lá. Eu acho que foi muito rico. A gente já fez amigos que a gente já marcou de encontrar lá em Goiânia, então assim, do Brasil inteiro. Acho que esses momentos precisam existir, foi muito rico em todos os aspectos. Então, parabéns!